pessoas me chamam de Dona Ana e eu trabalho pro PT. Depois de muita luta, consegui comprar meu primeiro carro, tô muito feliz. Não é lá esses carrão, mas é o que deu para comprar. Eu vou encostar aqui no posto para abastecer, aproveitar que a gasolina tá barata, né? Os governadores choraram, espernearam, bem que tentaram, né, manter o preço elevado, mas não conseguiram. Bom dia, senhora. É, bom dia. Põe R$ 100 para mim, por gentileza. Gasolina comum, né? Isso, dá comum. Sim, senhora. E como é que tá a luta por aqui? Tá boa? Tá boa, tá boa. A luta tá boa, graças a Deus. Devagarinho, né? A gente vai. Hein, o preço da gasolina caiu de novo, né? Caiu, caiu de novo. Tem mais ou menos um mês aí que vem caindo. E esse fim de semana aí caiu mais um pouco. Os governadores parece que acharam meio ruim, né? Ter que baixar o preço. É, eles não gostaram, não. Baixaram, mas baixaram na marra. É porque tem uns políticos aí que quer mais é que o povo se lasque, né? Prontinho, moça. Aqui, senhor, muito obrigado e bom trabalho. Eu que agradeço, tenha um bom dia. Isso aí, ele só fez substituir o preço da gasolina pelo do diesel. É o quê? Só trocou. Não, pera, não entendi. Trocou o quê? Eu tô dizendo que ele só inverteu os preços da gasolina e do diesel. Esses políticos nunca saem perdendo, não. Ele baixou um e subiu o outro. Agora o diesel que tá caro. Ah, meu Deus. Moço, não fale as coisas sem saber, não. Isso é feio, isso é triste. Ih, ele só fez trocar o preço do diesel com o preço da gasolina. Meu carro é a diesel, eu sei o que eu tô falando. Não, você não sabe o que tá falando, não. Meu querido, o diesel tá alto no mundo todo. A demanda por diesel, a procura estourou depois da guerra, porque a Rússia vetou a venda de gás para a Europa e aí o substituto imediato do gás é o diesel. Então tá todo mundo tentando estocar a diesel. Não foi o Bolsonaro que subiu o preço do diesel igual mentiro pra ti, não. Pelo contrário, ele fez foi zerar o imposto federal. Quer ver, tu vê bem na tua nota? Cadê? É, tá zerado mesmo, mas por que então que essa lei de ICMS não baixou o diesel então? Não baixou porque a lei estabelece um teto de 17% para os combustíveis. O ICMS da gasolina era um roubo. A gente pagava 30% só de imposto estadual para a gasolina. De 30% baixou para 17%. Já o do diesel não, o do diesel era de 12% o ICMS. Então por isso que a lei não atingiu o diesel. Mas pode ficar tranquilo que isso não vai ficar assim não. O Bolsonaro já fez um acordo com a Rússia. Daqui mais ou menos uns 2 meses está chegando o diesel barato de lá. Aí vai baratear. Que nada! Esse Bolsonaro é um doido! Eu mesmo que não vou votar nele! E vai votar em quem então? Vai votar no Molusco, no ladrão? Porque pra mim, quem vota em ladrão, sabendo que o cara é ladrão, pra mim é um cabra igual ele. Não, o Molusco pior ainda! O Molusco é um bandido, ladrão, safado, roubou o Brasil! Olha, eu não sou nem Molusco nem Bolsonaro! Eu não vou votar em nenhum dos dois! Tá, mas e se só tiver os dois no segundo turno, tu vai votar em quem? Ah, eu mesmo não gosto de nenhum! Eu vou anular meu voto! Ah, então tu tem dois candidatos, um que assaltou o Brasil e um que nunca roubou. Aí tu vai votar nulo. Eu voto nulo. Pra mim, nenhum dos dois me agrada. Sei, tu pensa que tu votando nulo, tu vai anular a eleição, é? Tu não vai anular nada, tu só vai ajudar o Molusco. Não, não. Ah, pra mim, qualquer um que ganhar tá ruim. Ah, então só porque tu não gosta do Bolsonaro, tu vai correr o risco do Molusco ganhar e sair desencarcerando os bandidos? Tu não se importa com isso? É, isso é Tu não complicado. tá nem aí se o Molusco vai dar carta branca pra bandido roubar celular? Tu não se importa com isso? Não, é, esse tipo de coisa aí tá errado, isso aí eu me importo, claro. Deixa eu te perguntar, tu tem filho pequeno? Tenho duas filhas, uma de 8 e uma de 6 anos. Aí, porque tu não gosta do Bolsonaro, tu vai anular teu voto, correr o risco do Molusco ganhar e adotar esse negócio de banheiro único, como eles estão querendo fazer, pra marmanjo tá utilizando o banheiro junto com tua filha? Tu não tem medo disso, não? Olha, isso aí é uma coisa que eu concordo com vocês. Isso aí tá muito errado. Eu discordo frontalmente desse negócio de marmanjo estar utilizando o banheiro junto com minha filha pequena. Eu não quero isso, não. Pois é, tu tem que entender que quando tu diz que nenhum dos dois não presta, que são tudo a mesma coisa, tu tá favorecendo aquele que é pior. Lógico que não. Eu não tô votando no Molusco, então eu não tô ajudando ele, pô. Mas é lógico que tá, porque tu tá colocando como se eles dois tivessem o mesmo valor. É a mesma coisa que o mercado de carro dizer que o teu carro e o meu têm o mesmo valor. Quem é que se beneficia com isso? É, pensando por esse lado, é verdade. Mas é porque assim, eu não gosto do Bolsonaro, porque, tipo, meu salário já tem um tempo que tá congelado, pô. Ah, então tu não gosta do Bolsonaro só porque ele não aumentou teu salário. Vem cá, tu trabalha com o quê? Eu sou servidor público, eu trabalho na Infraero. Certo, e durante a pandemia tu foi a favor ou tu foi contra a política do para tudo? Ah, eu fui a favor, né? Porque. Não, claro, o servidor público, né? Ficou só coçando o saco, recebendo salário, os outros que se lasquem. Eu não sei nem por que eu perguntei. Olha, tu tem que entender que quando tu foi a favor do lockdown, tu impediu o Brasil de produzir. Eu não sei se tu sabe disso, mas se tu já souber, eu vou te lembrar. O dinheiro, todo o dinheiro que a nação tem, que o Brasil tem, é aquilo que o Brasil produz.
É o que o Brasil produz. Então, quando tu pede pra parar tudo, tu tá pedindo pro Brasil parar de produzir o teu dinheiro. Então, quem é tu pra reclamar de aumento de salário, sendo que tu pediu pro Brasil parar de produzir? O mal do brasileiro é querer olhar só pro próprio umbigo. Ah, fulano não aumentou meu salário, então eu vou trocar o presidente. E aí dane-se se ele ajuda o empresário, dane-se se ele ajuda o agronegócio, dane-se o Brasil, o povo que se lasque. Não aumentou meu salário, então o Brasil inteiro que se lasque. Deixa eu te falar uma coisa. Eu já saquei qual é a tua. Tu só olha pro teu salário. Tu vota em quem te pagar mais. E é só por isso que tu não gosta do Bolsonaro. Tu, com esse teu pensamento mesquinho, tu não pode nem se considerar um eleitor. Porque tu não vota, não. O teu voto tu vende, seu hipócrita. Uai, seu app de vídeos curtos.